Hoje eu tô aqui na minha versão jornalista, com caneca e tudo, e vou entrevistar a minha popstar favorita. Pode vir. Com essa entrada triunfal, prepare-se. Olha, como eu não tenho uma caneca personalizada, entendeu? De frente com a Misha, eu tenho aqui, ó, a canequinha da M Company. Tá bom, minha convidada? Com chá e tudo. Chá já tá até acabando, de tanto que demorou pra gente ajustar essa luz. Peraí, eu ia falar alguma coisa que eu esqueci. Cara, eu tinha que falar uma coisa. Que jornalista é essa? Tô mentindo. Tô enferrujada, a gente faz muito anos. Para que meu look de papo lembrei. Não. Embaçou por causa do meu chá verde. Será que a gente faz de novo? Voltou, foda-se. Você então, tá louca, mas tá. É que eu esqueci certo. O que eu ia falar. Hoje eu separei 5 perguntas pra Gisele Batista, vestida de popstar hoje, porque ela se sentiu muito homenageada com o meu novo programa. A Michelle veio falar que queria me entrevistar, eu falei, ai cara, eu vou botar um look de pessoa importante, assim, de blogueira que ganha muito dinheiro com post. Aí eu fiz, ai... não convenceu, básico, mas não tudo bem. Não, né? Já que a gente tá nesse mood aí do figurino popstar, a minha primeira pergunta das 5 perguntas pra Gisele Batista é: qual foi o seu maior erro fashion? Amor, eu sempre acerto. Mentira. Ela é muito mentirosa. Mentira, amor, já errei tanto que nem sei. Crocs. Se a senhora descobrisse que seu filho ou algum parente é usuário de Crocs, o que a senhora faria? Procurar uma ajuda, né? Uma ajuda principalmente psicológica. Sim, eu já tive, dei pra minha mãe. Aí ela errou tanto, e deu pra mamãe errar. Mas que mamãe usou tanto o Crocs que gastou a sola, ela se estribuchou no chão do shopping. É verdade. Ela caiu. Mamãe usou o Crocs até morrer. Até morrer. O Crocs, eu digo. O Crocs, aí acabou o solado do Crocs, ela se estribuchou no shopping. Foi um erro aquele Crocs. Ela deve ter comprado um genérico depois, eu tenho com certeza. Certeza. A cara da minha mãe, é rainha do genérico. Ela deve ter comprado o Trops. Trops. Depois do Crocs. Porque minha mãe é assim, ó, você dá um dinheiro pra ela e fala assim, mãe, compra um negócio tal. Aí ela chega pra comprar, aí fica o diabinho assim no ouvido, economiza esse dinheiro. Aí ela vai, em vez de comprar o Crocs, compra o Trops. Três Trops, de cada cor. Metade do preço. Aí o Trops se distribui no chão. É bem tá. Assim. Essa segunda é a história pergunta... da vida da minha mãe. Falei sobre a minha mãe. É pra ser profunda a entrevista. É, isso aí. Eu queria que escorresse uma lágrima em algum momento. Ai. Ah, então pronto. Eu vou fazer o papel que esse aqui você pode correr uma lágrima. Posso? Qual o papel que você gostaria de ter feito? Quer um cristal japonês? Ai, eu quero, cara. Não vou conseguir chorar nesse momento. Um papel que eu gostaria de ter feito. Pode ser aleatório, qualquer coisa. Aleatório. Ah, eu queria ter feito Closer. Eu caraca, por que eu pensei nisso? Por que eu pensei nisso? Porque a gente adoraria ter feito aquele trelelê lá do filme. Eu adoro, assim. Eu pensei nisso, eu responderia isso. Droga. Vamos que eu tô suando no suvaquinho. Não vai deixar meu casaco fedido. Esse casaco é meu, que ela pegou emprestado. Tô suando no suvaquinho nesse calor. Não, não vai se for suar no suvaco, tira o meu casaco. Vai. Qual foi a melhor mentira que você já contou? Aquela mentira que deu certo. Amor! Mentira que deu certo. E que possa contar, é claro. Não sei qual foi a mentira que deu mais certo. Ah, acho que dessa história que eu já contei 1 milhão de vezes da Ásia, pode ser essa? Pode ser que você quiser. Essa foi uma mentira que deu muito certo, que eu usei as fotos da Misha fingindo que era minha. Ah, essa foi. Eu tinha esquecido dessa. Essa foi uma mentira que deu muito certo. Inclusive, obrigada, Michelle, os poucos trabalhos que eu fiz. Ah, você tem outra mentira que deu certo? Quando e você que mentiu que também você... perguntou se eu quero falar. Fala. Mas não é demais. Que é? Quando você mentiu que sabia pilotar moto. Ah, verdade. Uma vez eu fiz um teste pra um comercial de comercial de TV, publicidade e tal. Aí sabe aquele teste que você tá com autoestima? Você fala assim, caraca, esse vai ser meu. E era uma grana ótima. Ah, esse vai ser meu. Tá, fui fazendo um monte de teste. No finalzinho a pessoa falou assim, não, porque vai ter uma cena pilotando. Aí todo mundo falou assim, é uma vespinha, é bobagem. Deve ser tipo uma bicicleta. É tipo uma bicicleta, nada demais. Aí, na hora, me deu uma autoestima, eu fiz assim, Amor, eu peguei o negócio do comercial e eu não sabia pilotar. Ah, que constrangimento. Aí uma hora que eu tenho que falar assim, moça, posso te contar uma coisa? Sabe aquela história da vespinha? Caô, amor, caô. Nunca subi em uma. Tá, mas a mentira deu certo, porque você fez comercial assim mesmo. Vou dizer, eles mudaram e eu acabei fazendo comercial assim mesmo. Mas vou dizer uma coisa, morro de vontade de aprender a pilotar. Se alguém quiser me ensinar,
Olha aí, ó. Estamos aí. Vamos, que eu tô suando. Aí, tipo, ó, se meu casaco ficar com suvaqueira, você vai ver só. É fake, tá, gente? Obviamente. Obviamente. Até porque eu nem teria dinheiro e nem gostaria de um original. Vai. Você que está aqui, interessadíssimo nas super perguntas, super interessantes. Pra Gisele Batista. As pessoas deveriam estar interessadas na resposta, tá? Não na pergunta. Ah, pronto, você entendeu, mas olha como ela é grosseira. Você entendeu, sua grossa. Era pra dizer para as pessoas se inscreverem no nosso canal. A Popstar escrota, vai, fala. Tá, o Popstar escrota, pede para as pessoas se inscreverem no nosso canal. Se inscreve aí, gente, tem nada pra fazer mesmo. Sei que você tá aí de bobeira em casa fazendo porra nenhuma. Se inscreve aí. Boa. Mamãe não vai gostar desse palavrão que eu coloquei. Qual foi o maior perrengue que você já passou num trabalho? Perrengue, eu não sei de perrengue. Eu posso dizer que uma vez eu gravando Cheia de Charme, era uma cena numa festa, era estúdio. Pensa, figuração pra caramba, 50 pessoas dentro do apartamento e tal. Eu tava com um salto. Era um sapato que era tipo, tinha um cadarço na frente e um salto fino atrás. Não sei como, eu no meio da cena andando, eu consegui enfiar o salto desse pé dentro do cadarço do outro e eu caí de cara no chão. Eu caí de cara no chão, assim, na frente de todo mundo, no meio da cena. Foi tipo, gravando! Aí eu fiz assim, ó. Era até a Maria de Médici que estava dirigindo. Ela, Gi! E eu assim, ó. Eu não sei, eu tava com uma bolsinha de festa, eu não tive reflexo. A única coisa que eu fiz foi segurar a bolsinha e eu bati com isso no chão. A sorte que era o chão do estúdio era fake, né? Era mais fofinho. Não me machuquei tanto, mas eu fiquei com uma bola no rosto. E a figuração inteira que me viu cair fez aquele, assim, aquele tipo, impulso de rir. E depois aquele um segundo, tipo assim, ai, não vamos rir da atriz que caiu. Eu falei, gente, vai que ela quebrou dois dentes. Eu acordei assim, vendo se meus dentes estavam no lugar. Foi horrível. Eu falei, pode rir, gente. Já me estribuchei no chão mesmo, porra. Última pergunta para a minha popstar. Qual foi o seu pior date? Escrota. Meu... Porque aqui é assim, meu amor. Meu... Isso que dá ibope. Pior isso que dá date. Ibope. Meu pior date... Só pra um, nem sei. Eu acho que meus dates foram tão sucesso que eu não... Ai, não, para. A Laura me gritou, tá bom. Tá bom, Gisele, mentira. Eu já tive um date ruim. Eu explano um agora. Fala no meu ouvido agora. Não, não vamos falar sobre isso. O que eu falei? Eu sabia que não tinha. Não vamos falar. Eu sabia que não tinha, vamos porque vamos a gente falar. Gosta aqui de baixaria da audiência, não vamos falar Gisele. Sobre isso. Esse não é, vamos meu, falar esse sobre é o primeiro episódio do meu programa de frente com a Michelle. Eu quero audiência. Não, eu posso falar assim, de um date ruim. Já tive um trelelê com um cara que eu fiquei assim, afim. Coisas que a gente faz quando é jovem, porque hoje em dia não faria mais isso. Mas fiquei afim do cara e tal. Você não é mais jovem? Eu sou muito jovem. Sei você, mas eu sou muito jovem. Aí fui sair com um cara, imagina, já tava aquele trelelê todo, a expectativa toda. Quando a gente realmente saiu, eu realmente fiquei com ele, eu fiz assim, não sei, não me bateu, eu achei meio, não sei, não teve a ver comigo, mas ao mesmo tempo já tinha rolado um trelelê tão grande, já tinha dado tanta corda, que aí, olha, coisas, isso que eu falo que é jovem, coisas de gente jovem, fiquei constrangida de dar pra trás, porque eu já tava ali, ó, nos 45 do segundo tempo, aí, horrível, né, mas aí quando você é jovem, aí rolou, menina, mas rolou assim, bem assim, acabou! Aí eu falei assim... Ah, eu tenho que ir embora! Eu tenho que ir pra casa, porque eu tenho compromisso muito cedo. Peguei minhas coisas e nunca mais voltei. E eu não deveria, porque hoje... Ah, eu tenho não que ir importa, eu vou embora. Marquei encontro, posso marcar do tudo, posso ter assinado um documento. Posso ter pedido cheguei em casamento, na hora, posso desistir. Não bateu, falo... Eu lembrei de outra coisa. Mas você sabe que eu tô falando dessa mesma pessoa, né? Eu sei, mas é que esse é o detalhe mais engraçado da história. Tá. É porque é a mesma pessoa. É que eu vou contar o creme de la creme da história. Porque aí, quando eu tive esse date e fui pra casa do moço, cheguei lá... Sabe aqueles programas do Discovery Home Health? Eu guardo coisas desde os 11 anos, quando eu tive meu primeiro fliperama. E ainda tenho ele. De acumuladores. Aí eu fiz... Caros! Bom, com essa revelação bombástica, terminamos aqui o primeiro episódio do meu programa Tomara de frente com a Michi. Eu espero que canal. No próximo programa Tomara. Eu tenha uma popstar mais famosa pra entrevistar. Tomara que ele não assista.
esse canal. Mas ele, mas ele, é, uma, não ele sabe. É maravilhoso, porque não, quem não deu match não comigo. Sabe, com certeza, ele não vai nem saber que ele. Acumulador acha que é normal. Que é verdade. Então, segue o baile.